Máscara ou não? Não. Sabiste a piança? A barana, moço. Não, outro já meio. Que eu algo a macar. Já que não é tipo assim. Ah, não, mas ganhei. Ganhei livre, livre. Ficou rato, é? Features, Titus. Features, com dinâmica. Bine ați uita! Nicht eine Barizzi, Karabari Arizzi. Ich darf mal raus. Was gab's real, die? Hier, ich hab's. Natalia. У нас ветра вообще нет, поэтому такой скорости произошло на посадке.